O matrimônio é uma criação de Deus. Deus criou o matrimônio. É uma obra de suas mãos. É, Fernando, a Jéssica, ela é a tua ponte para o céu. E a partir de hoje, Jéssica, o Fernando é tua ponte para o céu. Um vai levar o outro para o céu. Noiva, olha o que chegou para você. Ai, meu Deus. Um caetinho e tudo. Não posso chorar agora. E nem eu. A gente não pode chorar. Porque eu sei que é o sonho da vida dela. É o dia mais importante. E é uma honra pra mim poder estar maquiando ela, poder estar deixando ela mais linda ainda. Meu amor, de todas as cartas que eu já escrevi, esta é a mais especial. O nosso sonho está prestes a se tornar realidade e não poderia estar mais feliz. Estou casando com o amor da minha vida, rodeado das pessoas que mais amo e um dia abençoado por Deus.